Celebrar o Dia do Radialista é homenagear centenas de profissionais que levam emoção, informação, entretenimento e serviços pelas ondas do rádio a todos os cantos desse imenso país. O compromisso assumido por você, radialista, é a garantia de um rádio sempre presente nos lares, nos carros e nos celulares de todos os brasileiros. Em nome da Abert, deixo aqui a nossa admiração, o nosso apreço e um grande abraço pelo Dia do Radialista. Parabéns, radialista.